os olhos amassados, as palavras enterradas na garganta, o azul do azulejo azulejando, cada toque frio, cada outro eu que trago aqui, na forma dessa cicatriz que vem e vai. Lembro. Os olhos amassados, as palavras, os gestos que não me servem mais. Coloco tudo na pedra e, com um arremesso, atiro essa pedra na vidraça do tempo.